Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in a beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. É sempre uma honra e um privilégio estar na companhia de todos vocês de nossa Joinville e região. Hoje, um momento mais especial do que nunca, porque o nosso Diamond com Leandro Camargo vem até aqui, o tradicionalíssimo Kibbes Cozinha Árabe ou Kibbes Restaurante Árabe, essa cultura magnífica, aplaudida, maravilhosa, gastronomia ímpar, lugar espetacular, e hoje recebe aqui em seu espaço maravilhoso, descontraído, a nossa queridíssima Adma Mirage ou Tissi Vavassori, sim, ela que lidera o espaço holístico Adma Mirage e aqui em Kibbes faz a sua festa de final de ano. Comemora com seus professores, com suas alunas, em um acontecimento diferenciado. Apresentações, muita dança, muita beleza, muita mulher bonita. O corpo docente e discente se apresenta e mostra toda a sua técnica, mostra todo o seu potencial, assim comemorando o sucesso, as conquistas no decorrer deste ano. Adma Mirage esteve conosco em inúmeros momentos, embelezando a nossa Joinville, embelezando os eventos protagonizados por Leandro Camargo e trazendo um quê de glamour, de diamond e de muita beleza. É o nosso programa começando aqui, direto de Kibbes, para apresentar a você Adma Mirage e o seu maravilhoso talento, a sua arte. Aproveito para agradecer, como sempre, a produção maravilhosa da loja Lafayette, lá do Garden Shopping, com os produtos espetaculares da marca Shiseido, assina minha maquiagem a Tati e hoje esse quê diferenciado de cultura árabe, inclusive eu, Leandro Camargo, introspectei esta cultura e estou aqui a imagens do nosso artista visual Anderson Alberton, trazendo para você dança, cultura, arte, felicidade, é a comemoração de final de ano de espaço holístico Adma Mirage. Aplaudam, gritem, rufem tambores, tudo que tem direito. O momento agora é de nós conversarmos e apresentarmos para você Adma Mirage, a precursora, a idealizadora de espaço holístico Adma Mirage, a também anfitriã maravilhosa nesta comemoração, reunindo professoras, alunas, família, clientes. Meu Deus, o Kibbes é todo seu hoje. Então, estamos aqui muito, muito felizes nessa noite, comemorando 10 anos do nosso estúdio, o estúdio holístico de dança e terapias. Então, assim, a Adma Mirage está aqui, trazendo o que nós temos de melhor. As alunas, as professoras, mostrando um pouquinho para o público joinvilense do que a gente faz lá durante o ano inteiro, do nosso estudo, da nossa seriedade, e é isso.
Nossa, 10 anos já se passaram, né? Ainda não chegou no debut, mas logo, logo vem os 15. Mas em 10 anos é muita história, é muita elevação de autoestima, é muito colocar o contato das mulheres com essa dança sensual e feminina e de descoberta. Conta um pouquinho pra gente dessa trajetória toda, o que te levou a abrir em Joinville, que dizem que é a cidade tradicionalíssima alemã, né? Estúdio de dança, espaço holístico, Adma Mirage, trazendo todo esse auê, né, da magia árabe para as mulheres. Então, tudo começou quando eu ainda fazia faculdade em Florianópolis. Eu fiz faculdade de farmácia, que é a minha profissão hoje, que também é minha paixão. E indo para a faculdade, eu passei na frente de uma loja onde eu tinha uma roupa de dança do ventre. E eu parei e fiquei olhando para aquela roupa e ela me chamou muita atenção, ela tocou realmente na minha alma. E quando eu voltei para Joinville já formada, claro, né, trabalhando na minha área, e foi então que eu comecei a estudar a dança do ventre. E eu peguei uma professora aqui de Joinville, né, que foi a minha mestra, começamos o estudo, um estudo muito sério, um estudo com muita dedicação, em 2002. Em 2007, eu tive o privilégio de ser convidada para dançar no Egito, no festival Warla Usarla, promovido por Hakia Hassan. Inclusive, Hakia Hassan convidou o meu grupo para tomar um chá da tarde na casa dela. E para mim foi o auge, e aquilo me despertou. Então, em 2006, eu já havia aberto o espaço, pequenininho, humilde. Mas em 2007, com essa viagem, realmente tocou fundo na minha alma. Eu digo, não, é agora. Vou enfrentar e vou começar a mostrar para Joinville e para essas mulheres joinvilenses que a dança pode fazer maravilhas na sua vida. Foi então que em 2007, então, a gente começou cada vez mais alunas, mais turmas, mais professoras. E hoje estamos aqui, felizes da vida. Estamos com, agora, a partir do ano que vem, também a turma de dança cigana, né, onde a professora Roberta vai encabeçar essa turma, a dança holística também, e em breve o Bollywood, que é a dança moderna indiana. Nossa, que maravilha toda essa ação, e tudo comportando em Joinville. Pasmem, não é só esse quesito tradicionalíssimo alemão, não. Tem muita coisa contemporânea, tem muitas culturas de outros recantos chegando aqui. E paralelo à dança, você também ministra as suas palestras, os seus workshops, todo esse trabalho, reunindo e acolhendo desde a tenra idade, da adolescência, até alunas, a gente diz melhor idade, mas sempre é melhor idade. A gente está sempre na melhor idade, bobagem isso, agora tem 70 e alguma coisa é melhor idade, não, né? Então, o nosso estúdio hoje, a nossa aluna mais nova tem 15 anos, completou agora. A nossa aluna mais querida está com 78 anos, hoje nos brindou com uma apresentação aqui. E eu digo que a mais gostosa pesa 120 quilos. Uma autoestima elevadíssima, uma mulher maravilhosa, de uma energia ímpar. E com isso, só vem brindar que a dança não tem corpo, não tem idade, ela tem alma. Então, é isso que a gente busca lá dentro do estúdio, um desenvolvimento da mulher, do ser mulher, do se gostar, do se aceitar e do se sentir maravilhosa do jeito que ela é. É isso que a gente busca. Conta pra mim durante quanto tempo, assim, desde o início das aulas, a continuidade, a evolução, em quanto tempo, assim, a mulher já começa a fazer aquele estrimelique, assim, e já consegue se apresentar pro seu bofe? Então, a gente sempre diz assim, que depende da aluna, né? Mas eu digo assim, ó, um ano, 2 anos, você já consegue fazer alguns passinhos básicos, você já consegue desinibir, vencer a timidez, já consegue fazer uma apresentaçãozinha para o namorado, para o marido, para as amigas em casa, porque tudo isso vem de dentro, né? Então depende muito da mulher. Mas eu vou dizer que em 2 anos já dá para fazer um showzinho legal. Porque aquela brincadeira, né, com o abdômen, a gente passa até mal, que não sabe como é que consegue fazer. Que técnica é essa, Jesus amado? É técnica. E muito, muito estudo.
E sem contar que outro diferencial que a gente vê, que para esta dança a mulher se prepara muito, né? Tem todo um afã feminino mesmo de liberar, né, aquela autoestima, liberar aquela fêmea, liberar tudo, porque é uma maquiagem muito bonita, é um olhar muito expressivo, cabelo comprido, a roupa é riquíssima e sempre em cores que voltem a atenção para a bailarina. Isso. Então, a gente sempre está falando para as alunas justamente isso. Venham para a aula, passe um cajado, né, nos olhos, um delineador, um batom. Ela já chega na aula diferente, porque ela se olha no espelho, ela se vê bonita. Ela já se vê com uma energia diferente. E durante a aula, eu sempre digo assim, não precisa ter a roupa para a aula. Para a aula, a gente dá aula com roupa de academia, calça leg e camiseta. Um lencinho amarrado no quadril, pés descalços no chão. É assim que a gente dá aula. Mas claro, eu vou me apresentar para as minhas amigas. E agora? Amiga, tem mil e uma maneiras de você fazer a sua própria roupa, de você comprar um figurino, de tudo quanto é preço, quanto é modelo, do jeitinho que a mulher precisa e quer. Mas eu te digo mais, durante a aula a gente sempre trabalha muito a parte técnica, né? A gente é bastante chata, para ensinar o correto, a posição correta, até para não prejudicar articulações, colunas, joelhos, enfim. Mas sempre no final da aula a gente dá um relaxamento com uma, não seria meditação, seria uma mentalização positiva. Porque a gente acredita que durante a dança, esse movimento pélvico, a gente está despertando uma energia biológica chamada Kundalini, né? Inclusive os povos indianos e egípcios estudam bastante essa energia. E a gente canaliza essa energia ali despertada para uma coisa boa. Então a gente sempre no final da aula faz uma mentalização canalizando essa energia para uma coisa boa para a mulher. Todas elas saem da aula e dizem, gente, eu saí da aula hoje com uma energia, uma coisa tão diferente, mas é justamente por causa dessa energia, desse método que a gente usa dentro da sala de aula. E o maravilhoso é que agrega a todos, né? Porque aqui a alegria foi pulsante, todos se envolveram, né? Você conseguiu renascer para a dança Camila D'Amato, que estava mais só na maquiagem, que aqui veio e deu um show também. Não, para mim foi uma surpresa tremenda, somos amigas, né? Amigas de café, amigas, né? Ela sempre faz as minhas maquiagens. E num bate-papo gostoso, Camila, né, sempre indo, às vezes vai lá em casa e tal, e eu falei, Camila, eu adoraria, seria o maior presente para mim brindar os meus 10 anos de estúdio tendo uma apresentação sua. Mas eu sei que você não está mais dançando. Aí ela pegou na minha mão, olhou nos meus olhos e falou assim, ó, por você e pelo estúdio Adma Mirage eu danço. E veio aqui hoje fazer esse show, que está todo mundo boquiaberto, que está todo mundo tão feliz, porque foi vibrante, foi uma energia que não tem explicação. É, com certeza, felicidade plena e encanta. Não viu? Eu tive que me preparar para estar aqui com vocês, né? Fui lá na internet ver maquiagem para o segmento, né? Roupa, é algo que vem, né? E a gente quer estar de acordo. E eu só tenho que te agradecer que no decorrer desse ano a Adma Mirage esteve conosco, né, com o programa comigo em momentos maravilhosos, né? Gypsy Night com Ricardo Mack não teria sido o sucesso que foi e que continua reverberando a nível Brasil ainda, se não fosse a presença de vocês, a tua presença, a presença de Camila, de Roberta, enaltecendo com o show de vocês. Depois, modéstia à parte, ela conquistou o Instituto Internacional Juarez Machado, o espaço, as obras, Fernando Pires, as mais variadas artes marcaram presença ali. E o teu momento entre a instalação do artista com a composição das fotos da Camila Honorato, meu Deus, que espetáculo, eu só tenho que te agradecer. Imagina, quem agradece sou eu, a tua presença aqui hoje é muito, muito importante para mim, veio assim brindar e finalizar tudo o que eu queria para essa noite, para esse momento tão especial que é a comemoração desses 10 anos, dessa realização como mulher e podendo levar para outras mulheres o
pouco que eu sei e o tanto que eu quero que todas as mulheres sintam essa energia, essa coisa tão gostosa que é a dança. Muito, muito obrigada. Veja só, e eu sei que não é só de dança, né? Tem a porção dona de casa, tem a porção empresária, tem a porção mãe chorona, que dia 16 vai se despedir da cria. Meu Deus, quantas horas do dia tem? 36, 40 e tantas? Como é que você faz? Então, a gente se divide, né? A gente é mulher e vamos embora. Mas assim, eu te digo que a poção terapêutica, para mim, também comemorando esse ano 15 anos, a farmácia de manipulação é uma das minhas missões aqui na Terra, sabe? Quanto mais tempo eu passo ali com os meus pacientes, com as minhas fórmulas, eu vejo que realmente a minha missão também é estar ali nos meus beckers, nos meus cálices, mexendo, sabe? Mas te digo assim, família para mim é tudo, né? Hoje eu sou mãe de 4 filhos. Eu tenho 2 filhos biológicos, 2 filhos do coração que vieram com o segundo casamento. Tenho um marido maravilhoso que está sempre comigo, me acompanha em todos os eventos, em todos, tudo que eu preciso, ele está sempre presente. E agora, dia 16, meu filho mais velho está indo passar uma temporada no Canadá. E lá vai estar a mãe chorona no aeroporto, né? Já estou fazendo mala e aquela coisa. Mas estamos aí, né? Os filhos são para o mundo, então a gente tem que dar as oportunidades para eles, né? E é o que eu pude dar para ele nesse momento. Mas assim, te digo mais, Leandro, quanto mais eu trabalho na farmácia, quanto mais eu me dedico à dança, parece que a energia vem de um ser superior. Que eu vejo que cada dia mais o meu lugar é aqui, é na dança e é dentro da farmácia. Eu amo, amo isso. Vou ter que começar a dançar, porque se o segredo é dançar e burlar o tempo, né, segurar as ruguinhas, segurar tudo, elevar a autoestima e a qualidade de vida, então quem sabe, vambora nessa função. E eu tô encantado com essas cores, com essas pedrarias. Jesus, isso aqui deve ser fortunas a cada ação. Quem faz pra você? Conta pra mim. Então, os meus figurinos geralmente vêm de fora. Eu compro muito figurino do Cairo, que eu tenho um grande amigo meu que mora lá, que sempre me manda quando eu preciso, claro, né, pagando em dólar. Mas esse aqui é especial, foi Rejane que fez para mim. Ela tem um ateliê especializado em dança do ventre, que fica em Minas Gerais. E ela é uma baita profissional. Eu pedi, Rejane, eu quero um traje assim, assim, assim. Ela desenhou, mandou para mim, eu falei, é esse. E super elegante, porque você faz aquela ação do mostra e esconde, né? Se bem que podia mostrar tudo, mas você preferiu fazer o mostra e esconde. E conta pra mim como é que é a família. A família incentiva, claro que incentiva, tá aqui toda brilhando, mas sempre foi assim? Ou o maridão no início plantava aquele ciúme, assim, auê danado? Muito pelo contrário, meu marido sempre me incentivou muito, né? Muitas vezes assim, tipo, ai amor, eu vou desistir dessa vida, não quero mais, vou ficar só com a farmácia. Não, é a tua missão, vamos lá, vamos ensaiar, me leva para os festivais, sempre me acompanhando. Recentemente fomos para São Paulo, no Mercado Persa, ele estava comigo, ele estuda dança comigo, hoje ele é meu diretor artístico, então hoje ele me faz as críticas construtivas, me olha com um olhar diferente, um olhar mesmo de diretor, sabe? E para mim isso é muito importante. Meus filhos curtem demais a minha dança, graças a Deus. Nossa, sempre me incentivando. Mãe, você tá linda. Mãe, que poderosa. E é isso aí, mãe, e tal. Então, para mim, é a minha gasolina, é o que me bota para frente, sabe? É muito, muito, muito bom. 2016, está findando como? Para a Adma Mirage e 2017, as expectativas, o que vem por aí? Então, 2017, se Deus quiser, já vamos para a sede nova, estamos ainda namorando uma sede nova, mas a princípio estamos lá na rua Max Schoelck, 63, na sala 3, fica no bairro Anitta Garibaldi, próximo ao Big e ao FCJ, né? É um espaço, digamos, é um templo do feminino, homem não entra, né? Só da porta para fora. Mas assim, eu digo que é um espaço feminino porque muitas escolas e professoras que dão dança do ventre dão em academias. Então você tem aquele trânsito de outros homens que estão fazendo musculação, estão fazendo outras atividades. E às vezes os maridos ficam meio, ai, minha esposa está lá, está fazendo dança, tem outros homens passando, aquela coisa de ciúme masculino.
Então lá não, lá é um estúdio só para mulher, tranquilo, temos, né, todo climatizado, piso ideal para estar fazendo a dança descalço, sabe? Todo preparadinho, decoradinho, decoradinho não, decoradão. Quem fez a decoração para mim foi o Abdo aqui do Kibis. Então assim, uma decoração toda especial, é um ambiente único, assim, é o nosso templo. E para 2016. Já falou, já foi lá na frente, já falou em 2017, agora voltamos para 2016. 2016, estamos finalizando hoje com essa lindíssima festa de encerramento e eu estou muito, muito feliz. Algumas alunas que quiseram, digamos, enfrentar, dançar aqui no Kibis, vieram, me surpreenderam mesmo, assim, que eu achei que elas não iam dar conta, vieram e fizeram mais bonito do que eu imaginava. E realmente 2016 eu estou fechando com chave de ouro, né? Tive a honra de dançar com o Ricardo Mack no evento do Gypsy Night, tive a honra de dançar ali no Instituto Juarez Machado, né? E além do que, de outros festivais que eu também pude participar esse ano. Como vocês podem perceber, 2016 foi repleto de ações diferenciadas e maravilhosas para Adma Mirage em seu espaço holístico em volta com esse redescobrir a mulher para si mesmo. E vem também muitas novidades para a poção terapêutica, onde ela, a nossa farmacêutica, a Eticiana Vale Vavassori, traz muitas novidades. Agradeço mais uma vez a oportunidade, a exclusividade de estar aqui com vocês, né? E só nos resta dizer que 2017 venha para quebrar tudo. Com certeza, 2017, se Deus quiser, estamos aí firmes e fortes. Maravilha, mais momentos aqui em Kibis Cozinha Árabe, deste encanto feminino, desta dança maravilhosa, momentos de privilégio, momentos de alegria, momentos de muito aplauso, porque você merece. Acompanhe. Meu nome é Roberta Rocha, eu sou professora de dança cigana no estúdio Adma Mirage e hoje é uma noite muito especial pra gente, foi a nossa noite de encerramento e eu tô muito feliz de poder estar fazendo parte desse grupo, desse estúdio. Lá no estúdio a gente tem aula de dança do ventre, dança holística, que eu também ministro aula, e dança cigana. E eu queria dizer uma coisinha pra Tice. Tice, obrigada por você existir na minha vida, que você resgatou a dança na minha vida. E eu sou muito feliz por isso. E quero convidar a todos para vir, né, então, pro estúdio de dança Adma Mirage, que lá você pode realmente ser uma mulher, você pode despertar essa mulher que existe dentro de você. Porque a dança tá na alma e não na coreografia. Tice, muito obrigado, muito obrigada. Eu te amo, viu, minha amiga? Um beijo. Tice, eu sei que a tua escola e a tua carreira na dança estão completando 10 anos. Eu entrei na tua vida há muito pouco tempo, mas eu te amo como se fossem 10 anos, como se fosse uma vida inteira. E eu desejo para você só abundância, prosperidade, e eu tenho uma imensa gratidão de fazer parte da sua vida. Mabruk Maktub.
o nosso Diamond com Leandro Camargo, aqui pela sua TV da cidade, Joinville, na presença do também nosso anfitrião Samir, aqui em Quibes, trazendo para vocês a comemoração do Espaço Holístico Adma Mirage, encerrando suas atividades neste ano e brindando a nossa Joinville e Quibes com tudo, a toda a sua arte e também toda a beleza da mulher feminina. Que maravilha você incentivando o trabalho de Adma Mirage e todos os seus alunos e professores. Sim, sem dúvida. A Adma já é uma cliente e amiga de muitos anos da casa. Sempre abrimos espaço para que elas viessem na casa. Porque tem tudo a ver, né? É o estúdio de dança, é onde elas aprendem a dança do ventre, é onde elas podem treinar também dentro da casa. Então elas são sempre bem-vindas. Que maravilha! E é todo um diferencial e, além fronteiras, o nome do teu espaço, da tua casa gastronômica, ecoa e muito bem representa a nossa Joinville, e a cada ano vocês se superam na gastronomia, na decoração. Conta um pouquinho pra gente de tudo que rolou nesse ano passado aqui rápido em 2016. Sim, sim. Verdade, a gente tenta sempre representar muito bem a cidade, né? Estamos na via gastronômica, somos a casa que representa melhor a culinária árabe dentro de Joinville, né? Tanto com a culinária, quanto com o entretenimento, né? Com a dança do ventre. Estamos criando os espaços, esse espaço que nós estamos aqui agora é um espaço novo, que é um cenário de fotos. Trazemos sempre novidades, dançarinas de fora, para prestigiar cada vez mais o público e trazer novidades para o público joinvilhense. Isso eu percebo, que cada vez você amplia mais esse quesito cultural e artístico, e essas apresentações envolvem todos os que aqui estão degustando da tua amabilidade e do conforto e da gastronomia da casa. Isso mesmo. Conta pra gente quais foram os diferenciais. Eu sei que tem Noite das Sultanas, tem Noite do Sultão, enfim. Exatamente. Esse ano teve muitas coisas que a gente trouxe. Mesmo sendo um ano um pouquinho mais complexo, né, devido a todo esse cenário atual do país, mas a gente tentou trazer sempre coisas novas, né? Trouxemos Lulu Sabonge, que é considerada a melhor dançarina hoje do Brasil. Vieram várias dançarinas de Dubai, Abu Dhabi, que faziam turnê aqui pelo Brasil, que vieram dançar aqui no restaurante também. Tivemos vários nomes muito importantes no cenário brasileiro dançando aqui no Quibes. Principalmente somando, aliando a tudo isso, fazendo esse binômio e esse aconchego, a gastronomia diferenciadíssima, primando sempre pela qualidade e pelo tempero e pela cultura também, claro. Exatamente, isso a gente se esforça muito, né? Eu mantenho sempre todos os ingredientes importados, usados mesmo na culinária sírio-libanesa, que é a nossa culinária. Os meus temperos são todos trazidos de São Paulo, de Curitiba, eu mesmo vou buscar muito deles, sabe? Porque esse tradicionalismo, a receita, eu não aceito modificar. Eu quero manter sempre a mesma culinária. Há quanto tempo a casa existe em nossa Joinville região e há quanto tempo está sob a sua administração? Então, já fizemos agora em setembro 15 anos de casa. Nós abrimos lá no Museu de Arte de Joinville, não sei se quem se recorda, no Porão, em 2001. Ficamos lá por 4 anos e agora já faz 10 anos que estamos aqui na Via Gastronômica. E desse período para cá, há 10 anos que está sobre a minha administração. É cansativo? Conta pra gente um pouquinho, como é que é teu day by day? É cansativo. Nós falamos ali muito na Câmara de Gastronomia e da CDL com os nossos colegas, somos 30 ali, que nós somos corajosos. Não é muito fácil. Você trabalhar na noite é uma coisa complicada, você agradar todos os clientes é uma coisa também bem complicada, mas a gente tenta tanto atender de todas essas formas, né? Com o entretenimento, com a culinária, encantando o cliente e servindo sempre da melhor maneira possível. É essa história mesmo, você é o primeiro que chega e o último que sai, ou dá para dar umas escapadas e quando escapa está comprando alguma coisa para trazer para cá? Então eu escapo um pouco, na verdade eu tento cada vez mais formar uma equipe que não dependa tanto de mim. Hoje eu ainda acho que a casa ainda é muito dependente, mas eu me esforço para que ela ande com as próprias pernas, sabe? Nesse período de final de ano, como vai processar? Férias coletivas? Continuam as portas abertas? Como é que vai processar?
esse ano não nos permitimos a férias coletivas, né? Então vamos trabalhar sim, só iremos fechar naquele período do dia 24, 25 e 26 de dezembro e dia 31, 1 e 2 de janeiro ali. Vamos abrir os outros dias. Na cultura de vocês, essas datas tradicionais do nosso calendário, até para repassar o nosso telespectador, comemora-se normalmente? Há alguma diferenciação? Há diferença sim, porque existe a parte muçulmana e a parte cristã. Então, na parte cristã, o Líbano é bem dividido, assim, as comemorações são iguais, muito parecidas do que aqui acontecem no Brasil. Já no lado muçulmano, não, né? Não existe a comemoração do Natal, né? E o Réveillon é igual, a festa de Réveillon é igual. O Samir é mais cidadão brasileiro, ou ele nasceu lá e veio para cá? Agora a gente quer saber do Samir. Sim. Não, eu sou brasileiro. Brasileiro, nascido em São Joaquim, ali na Cidade do Frio. Minha mãe é de lá, minha mãe é brasileira. Meu pai, que é libanês, nascido no Líbano mesmo, em Riem, numa cidadezinha do sul do Líbano. E eu me considero 50%, 50%. E sempre que pode, escapa para vivenciar a cultura de perto. Isso mesmo. Sempre que posso, estou em Beirute, na capital do Líbano, onde moram minha madrasta e meus irmãos mais novos. Eles moram lá. Então, sempre que posso, eu estou visitando eles, ou eles estão vindo e visitando a gente, trazendo novidades, trazendo tempero na mala. Então, sempre aí. Novidades para 2017. Já planejando? Já pode contar ou adiantar algo? Não pode contar nada ainda. É projeto engavetado, guardado. Tem projetos muito bacanas aí para 2017 e mudanças, sabe? Mas ainda estão engavetados. Temos que deixar eles guardadinhos ainda. Ok, agradeço, porque o papo fluiu, mas eu tenho que devolver o nosso anfitrião Samir aos seus convidados e à cozinha, que eu sei que ele gosta de sempre dar uma olhada e supervisionar. E com vocês, então, mais momentos aqui de Adma Mirage e as suas belas mulheres. Acompanhem. É o que você precisa para começar a ser dono de um lote. Na Irineu Imóveis é assim, com apenas R$1.000, você começa a realizar o seu sonho do imóvel próprio. Tudo rápido, fácil e seguro, sem burocracia e com parcelas a partir de R$440. Viu só? A Irineu Imóveis facilita tudo para você. Por isso que todo mundo diz, para morar no que é seu, fale com a Irineu. Ligue pra gente, 3481-7777. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.
Shine bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky.
were beautiful like diamonds in the sky. R$1.000. R$1.000 é o que você precisa para começar a ser dono de um lote. Na Irineu Imóveis é assim, com apenas R$1.000, você começa a realizar o seu sonho do imóvel próprio. Tudo rápido, fácil e seguro, sem burocracia e com parcelas a partir de R$440. Viu só? A Irineu Imóveis facilita tudo para você. Por isso que todo mundo diz, para morar no que é seu, fale com a Irineu. Ligue pra gente, 3481-7777. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. O ambiente, o cenário, tudo é um espetáculo. A paisagem, a qualidade aqui da cobertura de Ritz-Glass no centro de Joinville merece o nosso reconhecimento e o nosso aplauso. Anfitrião também deste verdadeiro acontecimento social aqui em Joinville, que reuniu moda, reuniu gastronomia, reuniu coleção solar, reuniu o melhor vinho, Spa do Vinho, e também reuniu Belmin com a sua edificação, 5 estrelas, aplaudidíssima aqui em Joinville. A qualidade é superior, é maravilhosa, eu estou encantado. Primeira vez visitando essa edificação e comigo está Jonatas Rosa representando Belmin, nosso anfitrião aqui através de Belmin, como já frisei, e recebendo hoje homens ainda mais elegantes, mulheres maravilhosas e belas, fazendo dueto com essa edificação maravilhosa. Exatamente, aqui é bem, esse é bem o clima mesmo aqui do Ritz-Glass, né, que a Belmin ela resolveu adiantar essa parte da área comum aqui de cima, justamente para mostrar um pouco do padrão de acabamento, né, que é um produto realmente diferenciado do que a gente costuma ver aí na cidade, né. Então a gente trouxe um conceito inovador, diferenciado, né, essa piscina aqui com borda infinita. Além dessa parte aqui em cima, a gente ainda tem mais um pavimento inteiro de área comum de lazer lá embaixo, com cinema, academia, piscina aquecida, coberta. Então, assim, esse mesmo é o clima do Ritz-Glass, né? Uma localização boa, né? Ter esse público bacana para usar esses ambientes, né? Justamente para ter essa socialização dentro do condomínio. Então, é bem essa energia mesmo que o Ritz passa para as pessoas aqui. Essa é a ideia. E a gente sabe que tudo ganha glamour, tudo ganha diamond, tudo ganha vida quando as pessoas começam a usufruir e vocês apresentam toda essa beleza e essa qualidade à nossa sociedade regional. Essa sacada é muito boa porque a pessoa já vai tomando gosto pela ambientação, pela edificação, pela volumetria, por tudo que foi proposto e já dá aquele que, assim, eu quero vir morar ali, quero estar aqui. Com certeza, isso aqui é como se fosse uma degustação de quem vai morar aqui no prédio. Então, nós já fizemos eventualmente aqui um outro coquetel com os clientes compradores, né? Para eles terem uma primeira impressão de onde eles vão morar. E hoje, eventualmente, a gente está utilizando o espaço também para esses eventos para mostrar para o pessoal, né? Para poder apresentar de uma forma diferenciada como que é o empreendimento, como que é o gostinho de viver aqui no Ritz-Glass de Jaguaruna. Aqui não tem estresse, a gente acorda, já sobe, já vem aqui, já vislumbra Joinville com o seu ápice melhor. Tem quem gosta da parte mais, né, o centrão, o centro de negócios da cidade, tem quem gosta do visual das colinas, tem quem quer apreciar as edificações ligadas ao segmento hoteleiro, também tem. Quer dizer, você vê Joinville na sua melhor ênfase. Exatamente, aqui a gente está no coração de Joinville, né? Você está do lado da via gastronômica da cidade, do lado do Shopping Milha, perto aqui do batalhão, para quem gosta de fazer uma caminhada ou corrida ali em volta do batalhão. Tem tudo próximo, é numa rua tranquila, você não tem o barulho de grandes avenidas. Né? E tem esse visual maravilhoso, né? Aquela história, a pessoa chega estressada em casa, cansada do trabalho, sobe aqui no terraço do Ritz, aproveita o pôr do sol maravilhoso que tem aqui e já relaxa, já está pronto para outra. Fala um pouquinho de Belmin para o nosso telespectador que nos acompanha, que ficou curioso e quer saber os diferenciais de Belmin, os diferenciais dessa edificação. Então, a Belmin ela tem 34 anos já no mercado. Ela é daqui mesmo de Santa Catarina, iniciou os trabalhos em Florianópolis. Hoje ela atende no Brasil inteiro. A gente tem obras já entregues em Curitiba, Itajaí, temos também Campo Grande, Ribeirão Preto.
Né? E a BM ela trabalha com o seguinte princípio, né? ela investe na obra, todo o material utilizado, desde o material de construção até a decoração, o acabamento, tudo de primeira linha. A gente escolhe o que há de melhor, das melhores marcas para colocar na obra, para que tenha uma durabilidade, né? Para que seja algo como a gente está vendo aqui agora, né? Algo que realmente encante, que enche os olhos mesmo. Um outro diferencial interessante de comentar é que muita gente às vezes acha que por ter toda essa infraestrutura, pensa que o custo do condomínio pode ser alto. Mas a gente trabalha com um sistema de condomínio inteligente, né? Então tem uma série de recursos de sustentabilidade que geram uma grande economia para o condomínio, né? Até porque, para quem não sabe, a Belmin tem uma rede de hotéis, né? Tem dois hotéis 5 estrelas em Florianópolis, por exemplo. Então toda essa tecnologia que a gente coloca na linha hoteleira para gerar maior economia, a gente prega também nessa linha residencial. Por isso que a gente consegue trazer todo esse glamour, esse conforto com baixo custo. E vocês são espertos, ah, um evento completamente voltado ao público feminino, já a mulher, que a gente sabe que é a que decide no final a compra, o homem paga. Ele até pode gostar de algumas coisas e discordar de outras, mas se a mulher gostar e bater o pé e dizer eu quero, a gente sabe que o homem acaba cedendo até para não fazer briguinha e nem rusguinha com o casal. Então, num evento onde o público é feminino, tem moda, tem beleza, tem gastronomia, tem vinhozinho que mulher gosta, tem moda praia, tem comemoração à primavera, ó, já estou querendo o ano que vem na primavera, tem comemoração a verão, vocês estão em sintonia. Exatamente, que na verdade a mulher é que decide o final, né? A mulher sempre tem o poder de decisão principal. E aqui não tem como a pessoa não se apaixonar, né? A pessoa chega aqui em cima, se encanta e na realidade até a ideia do evento, lógico, que é divulgar também o empreendimento. E a princípio era só fazer divulgação, mas mesmo aqui a gente já, algumas pessoas interessadas já vieram conversar conosco com interesse em aquisição. E eu posso te garantir que desde que a gente fez esse terraço aqui, o nosso movimento, nossas vendas aumentaram consideravelmente. Eu imagino. Já falamos bastante da Belmin e Jonatas. Quem é Jonatas? Eu hoje estou coordenando a equipe própria da construtora, né? A equipe de vendas da construtora. Nós trabalhamos somente com a Belmin, então é uma equipe focada. A gente faz treinamentos diários, trabalhando somente com essa construtora. Eu estou no ramo imobiliário desde 2005, né? Eu comecei em Florianópolis, estou em Joinville há pouco tempo, 1 ano e meio, 2 anos mais ou menos. Estou me ambientando aqui e estou gostando bastante. Olha, ele disse que está gostando bastante, mas a gente sabe que no início é difícil, Joinville. Não sei se no teu segmento foi difícil. No meu, que é jornalismo social, a coisa não foi tão fácil assim. Mas depois de 6 anos, a coisa melhora. Depois que acostuma com a chuva, está tudo certo. Com a chuva e com os alemães. Isso. Mas isso a gente não conta. Não, os alemães receberam muito bem. O problema foi o povo da imprensa, mas isso é outra história. Contente, então, com a cidade, retornos maravilhosos. Muito satisfeito, muito satisfeito. Estamos muito otimistas aqui, né? Estamos além desse empreendimento, estamos lançando outro maior ali, o Plaza Monet, na Expeditionary House, com 3 e 4 suítes, e estamos tendo um retorno muito positivo. Aqui, os apartamentos, enfim, eles são mais enxutos, como é que você descreveria? O conceito do Ritz Class são os compactos de luxo. Né, ele é voltado justamente, esse aqui não é voltado para a família, o Plaza Monet é mais para uma família, aqui é para uma pessoa solteira, para um casal, sem filhos ou com filho pequeno, são apartamentos de 1 suíte, 2 suítes, de 47 até 76 metros de área privativa, 1 e 2 vagas de garagem. Então é esse conceito mais jovial mesmo, é bem esse estilo do Ritz Class. E aceita os filhos caninos também? Aceita, inclusive tem pet place no empreendimento. Viu que coisa boa? Viu? Você que está assistindo a reportagem, não sou eu que sou muito baixinho, tá? A culpa é dele, ele que cresceu demais. Foi muito fermento, muita vontade nesse pai e nessa mãe, que ele cresceu um pouco demais. Eu, no meu 1,69, estou no padrão aqui. Desculpe a brincadeira, mas agradeço a receptividade, agradeço a oportunidade de vocês receberem as mulheres empreendedoras a nível de Joinville, as nossas Diamonds, apresentando os seus trabalhos, os seus potenciais e somando com toda a beleza arquitetônica aqui de vocês. Eu que agradeço a oportunidade de poder apresentar aqui o nosso rooftop, né, e deixar claro aqui que a gente está à disposição todos os dias. Eu tenho plantão de vendas aqui no local mesmo, na Rua Jaguaruna, 278, das 9 às 19, inclusive final de semana, feriado também. Olha, ele esfola a equipe dele, mas a meta é essa. Temos que vender e a festa continua. Já teve tintim de telefone, já teve taça caindo, já teve um auê, mas a festa é isso. Quando reúne muita mulher, é isso que dá. Falatório, fofoquinha, coisa boa. Acompanhe. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.
R$1.000. R$1.000 é o que você precisa para começar a ser dono de um lote. Na Irineu Imóveis é assim, com apenas R$1.000, você começa a realizar o seu sonho do imóvel próprio. Tudo rápido, fácil e seguro, sem burocracia e com parcelas a partir de R$440. Viu só? A Irineu Imóveis facilita tudo para você. Por isso que todo mundo diz, para morar no que é seu, fale com a Irineu. Ligue pra gente, 3481-7777. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Diamond com Leandro Camargo, imagens de Anderson Alberton, aqui hoje com esta maravilhosa cultura árabe aplaudindo dança, arte, diferenciação. Espaço Holístico Adma Mirage fez a sua festa de final de ano, apresentando a dança na sua magnitude. Alunas maravilhosas, belas com seus trajes, também os professores se apresentaram. Foram muito aplaudidos, muito queridos, muita beleza, é dança do ventre, foram muitas e muitas ações. Eu só tenho que dar os parabéns à nossa Tissi Vavassori, ou Adma Mirage, seu nome artístico, por oportunizar a Joinville este quê de descoberta, este quê de feminilidade, de cultura árabe, de elevação de autoestima e também de sensualidade e apoderamento feminino. O ambiente mais propício do que nunca. Árabe diferenciado, Kibs aqui em Joinville é referência, é conceito, é atitude. Em oportunidade anterior, o Samir, proprietário aqui da casa, acolheu e muito bem recebeu o nosso presidente da Federação Brasileira de Colunistas Sociais, Ovadia Saadia, que aqui esteve comigo a convite de Samir e ficou encantado com tudo o que vislumbrou, com tudo o que brindou e o que degustou, sem contar nas apresentações artísticas. Tudo é encanto, é magia, é diferenciação, é Espaço Holístico Adma Mirage, que é aqui em Kibs, Cozinha Árabe, neste 30 de novembro, fez o seu encerramento de suas atividades com o que há de melhor, com dança, com alegria, com majestade, com sapiência e também com muito luxo e glamour. E Leandro Camargo agradece a exclusividade de estar cobrindo, apresentando este momento especial de Adma Mirage para vocês. O nosso programa sempre a partir das 8 horas da noite, programa inédito toda terça-feira pela sua, pela nossa TV da Cidade Joinville e em tempo real pelo tvdacidade.com.br. Depois, à sua disposição nas redes sociais de Leandro Camargo, no canal do YouTube também Leandro Camargo, e é uma bênção estar na companhia de vocês. Obrigado!